É claro que a salvação da igreja, a salvação da civilização, está na contemplação da verdade e no resgate da alta cultura. Mas como é que a gente chega lá? Bom, é de pequenino que se torce o pepino, a gente costuma dizer. Nós precisamos dar aos nossos filhos uma riqueza no imaginário, para que um dia, quando crescerem, eles possam contemplar a verdade. A batalha inicial começa aí. O diabo sabe disso. O diabo sabe que para impedir que as pessoas tenham acesso à verdade, ele não vai fazer lutas teóricas. A batalha está lá, está no imaginário. Encher a cabeça das nossas crianças, dos nossos jovens, de imagens tremendas, distorcidas. Transformar o feio em algo que tem que ser chamado de belo, a desordem em algo de normal. E é assim que o diabo vai vencendo e tomando o terreno. Nós precisamos dar aos nossos filhos algo de bom para o seu imaginário. Eu me recordo, quando eu era criança, como ficou impresso na minha alma a Bíblia ilustrada que eu tinha. Ainda hoje, no meu imaginário, quando eu penso certas cenas da Bíblia, eu tenho lá aquela Bíblia ilustrada da minha infância. Nós estamos lançando para você ajudar os seus filhos a conquistar o imaginário a história em quadrinhos do Padre Pio. Conheça esse projeto, você vai gostar, você como adulto, mas seus filhos também irão tirar grande proveito nesta batalha buscando a verdade.